informações de forma escrita, isso é muito recente na humanidade. Né? As pessoas mais antigas não escreviam nem liam. Mesmo agora, na nossa história recente, é muito breve esta nossa cultura de que tudo a gente tem por escrito. Vocês devem saber, claro, lembrar, que a nossa geração, a minha mesmo, eu menino, presenciei isso. É o aniversário de alguém, é aniversário de casamento, é tudo que você quiser. Ah, eu queria transformar essa história, esse momento, tá? Eu queria contar a vida do meu pai que está completando 80 anos. Quantas vezes a gente já fez isso? E sai um negócio bonito, animado, metrificado, uma coisa muito poética. Eu ainda estou para ver um trabalho que a gente faz se referindo a alguém, à vida de alguém, para não ser, no depoimento dessa pessoa, o momento mais emocionante de sua vida. Que a pessoa chore, que ela revê todo o filme de sua vida. A gente diz onde nasceu, a cidadezinha, para onde foi, primeira escola que estudou, se estudou. Né? Como conheceu o cônjuge, como se casaram, o nascimento dos filhos, o nome de cada um, os netos. Ah, é um filme de passar na vida. Tudo, né, rimado, metrificado, no cordel. Sentes um tema para incentivá-los a acreditar, buscar seus sonhos, não desistir. São milhares de histórias. Milhões de histórias sem fim, nascidas de uma fonte inesgotável. A história de assombração, que a gente passava sei quantas semanas sem dormir direito, né? A nossa mãe, a nossa literatura de cordel. Não podemos confundir literatura de cordel com outras modalidades do gênero popular. Tá? Às vezes a pessoa, por exemplo, escuta um poema maduro e diz que aquilo é um cordel. É diferente. Ah, eu conheço um poema muito bonito de Patativa do Assaré. De fato, ele é uma das maiores referências da nossa poesia popular. Mas ele também é poeta clássico, ele escreve soneto, ele escreve histórias belíssimas, ele escreve também literatura de cordel e escreve poemas populares, poemas maduros. Então, são modalidades diferentes de um gênero. Tá? Como, por exemplo, no gênero poético popular, cantar. Os cantadores têm muitas modalidades, dezenas de modalidades distintas. Eles cantam a cestilha, que é o mesmo cordel nosso. Eles cantam um galope à beira-mar. Eles cantam modalidades como Brasil de Mãe Preta, como nos der de queixo caído, sabe? É patente o pau do casarão. São coisas diferentes, com métricas diferentes, com a disposição das rimas diferentes, com a estrutura da estrofe diferente. Assim também tem a literatura escrita. Então pode chamar tudo de cordel só porque é do gênero. O cordel ele tem uma característica própria. Mas vamos aqui é conhecer essa característica. Vamos ver o que está escrito aqui embaixo. Cordel é um tipo de poesia. É carinho e oração. Eu coloquei aqui propositadamente para dizer a vocês que são os desenhos que era da abertura da novela Cordel Encantado. Né? Foi toda inspirada nessa literatura. Hoje, não é de hoje que a literatura de cordel está chamando a atenção dos professores universitários e universidades do mundo inteiro. É mais recente esse nome cordel. Tá? Os nossos pais, eles conhecem esse folhetinho aqui com outros nomes. Eles chamam isso aqui de romance. Se você pegar uma pessoa idosa da nossa família, dizer, pô, o que é isso aqui? Não, isso é um romance, né? Isso é um folheto, isso é uma história rimada.
para cá que um estudioso chamou isso de cordel. Né? Isso tem uma razão. Chamado também de livrinho de feira. Atualmente no Brasil o fenômeno ocorre mais com as histórias versadas e impressas em folhetos baratos, que recebe este nome de cordel. É originário da Península Ibérica, onde tais impressos eram exibidos e vendidos pendurados no barbante, no cordão. Tá? De onde vem o nome cordel, que traduzido para o nosso português é um cordão. Porque lá na Europa era, também não era o formato de livro. Às vezes uma folha com aquele poema popular, com aquele escrito popular, era pendurado no cordão. Assim eram vendidos nas feiras. Porém, isso não foi uma característica das nossas feiras populares nordestinas. Não é assim que nossas gerações passadas viam e compravam o cordel. O que predominava, que era outra cultura, era uma coisa chamada como a mala do folheteiro. O folheteiro que vendia cordel na feira tinha uma mala de madeira. Ele abria ali a tampa da sua mala, botava um bocado de folheto e juntava a plateia em volta dele. E ele começava a ler suas histórias, como essa, por exemplo, que eu declamei para vocês. Vocês ficam tudo assim, querendo o desenvolvimento da história, como é que vai terminar essa história, mas ele não termina. Quando ele está quase concluindo a história, que todo mundo quer ver o desfecho final, aí ele vai dizer, quem quiser saber o final da história, é só comprar o folhetinho que custa R$2. Aí todo mundo quer, todo mundo compra. Né? Então é assim que se vendia cordel na feira. Não era simplesmente exposto no barbante. Isso é um costume que vem da Europa. Porém, um estudioso, ele chamou esta literatura assim, de cordel. Pegou, foi aceito pela maioria dos poetas populares, mas teve também resistências. Tá?